was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes. Quem é que chegou, filha? Quem chegou? Quem chegou, filha? Que você tá esperando? Quem é? Quem é, filha? Quem é? Quem é? É o papai? É o papai? E, amor, só um pouquinho. Só um pouquinho, amor. Não custa nada. Amor, dá aqui um pedacinho. Só um pedacinho. Não, de... Amor, só um pedacinho. Me dá aqui, me dá... Me dá aqui. Me dá aqui. Só, deixa eu só provar só um pouquinho. Para de comer rápido pra não acabar. Me dá aqui. Mô, me dá aqui, mô, só um pouquinho. Não custa nada. Gente, Beto tá me negando uma lambidinha só que eu quero no bolo. Dieta. Mô, eu quero só uma lambidinha. Mô, você tá acabando. Calma. Com o pote. Olha que a mendiga que ele tá me dando. Ai, mô, de limão, tá gostosinho. Tá bom. Não. Obrigado, Bárbara. É da Bárbara Couto, gente. Ó, toda vez que vem coisa pra cá, a gente fica apaixonado. É uma briga de verdade. Porque... Muito bom. Olha, quando vem coisa pra cá, tem que comprar um pra cada um. Porque ele não divide comigo. Meu Deus do céu. Filha, quando você crescer e conhecer as coisas da Bárbara, você vai se apaixonar. Vai, tá muito bom, né? Vamos. Vai, quero ver se ela abre a boca mesmo. Pensando que ela é boba? Pensando que ela é boba? Vai, amor, só mais um pouquinho. Você falou que ficou com o quê? Com pena. Ficou com pena de mim, gente. Me dá uma colherzinha, ó. Muito obrigada, tá? Gente, acabei de fazer o cabelo. Olha isso aqui. Cadê a ring light? Tá escuro pro pessoal ver. Tá aí? Tá ali. Ah, tá usando, né? Calma aí, deixa eu virar aqui pra vocês verem, gente, como que tá atrás. Acabei de fazer o cabelo, glória a Deus. Gente, olha o resultado desse cabelo. Olha. Dá pra ver? Tá, tá brilhando pra caramba. Gente, olha esse cabelo. Olha que eu estou passada. Mas você merece, poxa. Tem que ter o um dia de autocuidado. Não, né? Tá lindo. Até clareou mais o cabelo. Aham. É, né? Parece que eu fiz luz alguma coisa. Não, gente. Foi só a progressiva mesmo. Olha. O cabelo deve ficar maior, mas... Ah, sacode mais, pô. Ó, ninguém segura ela, tá, gente? Dá licença, que ela vai falar com vocês agora só jogando o cabelo no rosto. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia. Exatamente. O que que tu falou? Aham, isso assim mesmo. Desse jeito. Sim mesmo, ó. Maravilhoso, gente, é isso. Tem mais nada pra falar, só pra mostrar. Amei, ó. Amei, agora bora pra cá. Vai, minha mãe, tá aqui, mano, dá um oi. Tcharam! Vem me ver.
E agora vamos para casa porque ela está me esperando. Amém. Já teve meu momento. Beijo. Amém. Mamãe chegou? A mamãe? Mamãe, amor! Tava com saudade de mamãe? Você ficou com saudade de mamãe, princesa? Minha vida, meu amor, te amo. Ei, também, mamãe. Também. Fala. Sei. Olha quem tá aqui, gente. Oi. Estou comendo até com garfo e faca na mão. Estamos aqui tomando um cafezinho. Aí eu falei com minha tia, bolo no micro-ondas ficou uma delícia. Bota pra você ver. Que a gente guarda na geladeira, né? Ela botou 25 dias, você achou o quê? Uma delícia, gente. Parece que acabou de sair fresquinho no forno. Tem outro, gente, tô repetindo. Já é segunda, leva. Estamos comendo aqui, ó. Tem bolo de banana normal, banana fit, tá com farinha de aveia. E tem bolo de churros normal. Parece que tá sendo fumacinha, ó. Olha, que delícia, com cafezinho, gente, meus amigos, ó, estamos aqui num cafezinho, e hoje é um dia muito importante, um dia que esperamos muito, por quê? Conta aí, tia. A gente veio fazer, ó, preparativo do aniversário do Lucas, é amanhã, então hoje já tá aqui, ó, na tensão, né, Pupã? Isso, vamos fazer trufas, pirulitos, donuts e cupcakes, e todo o resto que der a gente vai fazendo aqui. E aí, gente, eu vou mostrar pra vocês eles prontos, né, como tá todo o processo. E minha tia vai mostrar, tipo, passo a passo, como que a gente tá fazendo no canal dela. Então, pra você que não conhece, é Adriana Magalhães. Oi, gente, me siga lá, hein. Segue lá, que ela tá colocando tudo no canalzinho dela. Vou mostrar tudo pra vocês, inclusive a festinha dele, né. A gente vai montar tudo, fazer toda a preparação lá, montar mesa, tudo, bota tudo bonitinho lá. Isso, já separamos as coisas de festa ali fora. E aí, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Ela já vai levar hoje os móveis, né, aqueles móveis de festa que eu sempre uso aqui. Coisas pra balões, um negócio de luz, né? E isso tudo. E amanhã eu compartilho um pouquinho com vocês quando chegar lá. Só pra mostrar pra vocês que a gente já vai montar a festa, mas o resto vai estar tudo no canal dela. Sim, siga lá, tem muita coisa boa pra mostrar pra vocês. Muita coisa boa. A Perolinha acabou de acordar. Tá assim, igual o leãozinho mais lindo da minha vida. Né, filha? Ela tá impressionada com a minha tia. Que tia. Bom, é isso, ó. Não reparem a bagunça aqui, vida real, tá? Ó, os ingredientes aqui, os materiais que nós vamos usar, ó, coisas pra cupcake. Aí depois eu vou pegar naquele armário ali em cima, fica as minhas coisas de festa, que são formas pra pirulito, essas coisas todas eu vou pegar lá também. E aí o que der a gente mostra pra vocês, tá bom? E aí, se vocês ficarem com qualquer dúvida, Pamela, você não mostrou isso. É porque tá no canal dela. É porque se a gente mostrar a mesma coisa, fica chato, né? É. Nós temos praticamente os mesmos seguidores. Então, uma coisa fica aqui, uma coisa fica lá. Assim fica bom para todos e todos possam filmar e vocês vão continuar. Pamela não mostrou isso, vou ver no canal da Adriana. Adriana não mostrou isso, vou ver no canal da Pamela. Isso. Aí fica bom pra todo mundo. Então, bora lá. Bora tomar nosso café? Bora. Vamos pintar esse mega, filha? Será que no aniversário de um ano dela eu vou conseguir fazer penteado? Já. É, porque... Filha, calma aí, meu amor. Porque ela tava bem falhadinha, né? Agora já o cabelo já tá começando a encher. Cabelo de criança cresce rapidinho. Ai, que bita, mamãe! Vamos lá, galera! Começaremos aqui a bater o bolo. Iremos fazer as duas massas de bolo, tá? A massa branca e a massa de chocolate. Por quê? Com essa mesma massa a gente vai conseguir fazer cupcakes, donuts... É donuts ou donuts? Donuts. Donuts. Eu vendo o negócio e, né? Tô falando errado. E conseguiremos fazer várias outras coisas. Se der e sobrar massa, eu pretendo também tentar fazer uns bolinhos assim, cortadinhos, tipo bem casado, sabe? Pra recheado, o né? Vermelho ele ia ficar bonitinho. O que sobrar, a gente vai tentando fazer, gente. Depois o pessoal distribui, vai levando, né? Vai carregando e é isso. Bora lá e tentar inventar bastante coisa. Aí minha tia vai mostrar passo a passo pra vocês como que a gente vai fazer. E quando tiver tudo pronto aqui, eu compartilho com vocês. Simbora. Já estamos de toucas aqui, ó.
Minha tia preparando. Oi! O bolinho. Pelo menos a minha touca tá combinando com a minha blusa, né? É, tá combinando, ah, viu? E eu tô com uma touca assim, ó. Super fashion. Carolina também tá participando, né, filha? Eu quero participar de tudo. Ó, a pessoa agora vai jogar massa pra cá. Jogar massa. Porque a gente vai fazer outra massa logo, né, pô? Isso. Olha isso, gente. Ó. Aquele bolo feito do zero. Só que não. Ninguém precisa saber que a massa é pronta. Não, só olha a embalagem. Depois dessa, nós vamos bater a branca. Eu não vou filmar pra vocês não, porque é o mesmo processo, é o mesmo processo, né? Atrás tem todas as instruções. E para os preparos, vou usar aqui, ó, a máquina de cupcake e a máquina também de donuts, tá? Vou deixar o link pra vocês na descrição do vídeo, que é os valores mais em conta, que eu sempre indico pra vocês, tá bom? Eu vou tirar aqui, ó, pra vocês verem. Calma aí, calma aí. A máquina de cupcake é assim, ó. E o segredo pra massa não grudar, né, na sua forma, é você já fazer com a forminha. Essa forminha aqui, ela tá grande, tá vendo, ó? Que ela tá alta aqui. Tá vendo que ela tá alta? Deveria ser da mais baixinha. Mas eu vou usar essa aqui porque é a que eu tenho mesmo. Portanto, na hora dela assar, ó, ela nem fecha completamente. Mas eu vou tentar assar assim mesmo, porque a outra, ela encaixa certinho aqui. Mas é isso. Aí vocês vão acompanhando aí quando a gente fizer, tá bom? E a máquina de donuts é essa aqui, ó. E aí essa daqui não usa com forma, a gente unta pra poder fazer as massinhas, tá bom? Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in the trash now. E olha como fica, gente, por dentro, ó. Por pouco, quase queimou, porque a gente se distraiu aqui com pérola, né? E coloquei muito, ou seja, subiu demais a massa. Tem que colocar menos massa. E aí por dentro ele fica assim, abrimos assim pra poder comer. Aperta aí, tia, pra eles verem que tá bem fofinho. Ó. Ó, bem macio, tá vendo? Ó, olha só como é que tá macio. Ó, maravilhoso. Agora fizemos com a massa branca. Olha como fica bem bonitinho. I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oh, Emily, when did you fall out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I feel. Fiz a massa, né? Vocês viram aí, coloquei aqui na bisnaga. E aí, agora só preencher aqui, ó. Agora eu vou fechar pra assar. The sun would always shine. I'm not sure you. Gente, paramos aqui pra almoçar, que a gente só tava tentando sobreviver sem existência. A fraqueza tomou conta de nós. A gente não tava mais raciocinando, gente. E olha o nosso prato, tá bonito, ó. Carne assada. Frango. Franguinho. Aipim. Abóbora. Não. Arroz com... Cenoura. Isso. E... couve.
Gente, a cabeça... Não tá funcionando. Tá. Não. Ó, tá bem bonito, tá vendo? O teco já tá... Olha. Bem bonito. E sabe o que é isso daqui? A comida da Grão e Polpa, gente. Nós pedimos lá as marmitas, né? Eu sempre mostro aqui pra vocês. E aí passamos para o prato, dividimos duas e estamos comendo aqui. Fala aí, é boa? Muito boa, gente. Delícia, né? E aí, se a comida tá esfriando, eu tô aqui com fraqueza, gente. Beijo, daqui a pouco eu volto. Não fala não, porque tá tensa. Tá demais, tá demais. Ó, estamos fazendo aqui as trufas agora. Essa trufa aqui é azul, tá vendo? Aí já fizemos as brancas. Aí aqui já tem chocolate pro vermelho, pro verde. Ó, as trufas brancas. E aqui já tem pirulito azul e branco também. E olha a textura desse doce de leite feito na pressão, gente, da lata. Estamos colocando aqui no bico de confeiteiro, que isso aqui será o recheio das coisas que estamos fazendo aqui, ó. Olha isso. Ai, que vontade de comer, gente. Olha aqui. Chega pertinho assim, só pra... Limpa essa baba? Não, tá demais, gente. Isso aqui é muita tentação, gente. Olha. Quer dizer, tô pra academia, 6 horas da manhã. O recheio é o doce de leite. Botei assim um saco de confeiteiro, aí tô preenchendo. Ó, gente, minha tia tá cortando aqui, ó. Fizemos um bolo, né? Na massa, uma massa grande que sobrou do cupcake. Aí misturamos aqui pra fazer a massa mesclada. Aí ela tá cortando um cortadorzinho, olha, assim, pra gente fazer mini bolinhos embalados, como se fosse casadinho, sabe? E aí depois eu mostro quando estiver pronto. Aí agora eu tô aqui fazendo os pirulitos pretos. Gente, não repara a forma, que ela quebrou um pedaço, tá suja de chocolate, porque eu já venho fazendo já um tempo, né? E aí, ó, agora tá os pirulitos pretos. Aí eu derreto o chocolate assim, tá vendo? No micro-ondas, ó. Aí eu vou mexendo até ele ficar bem molinho e boto ali, é bem fácil. E olha como fica bonito, gente. Fica bem bonitinho, ó. Depois é só embalar e colocar o adesivo, né? Gente, deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou aqui, tá? Eu não consegui filmar o passo a passo das coisas, como eu falei pra vocês, porque é tudo muito corrido pra gente fazer. Mas, olha, as trufas brancas, eu fiz assim, botei as bolinhas verdes, né? E aí as azuis, ó, vermelhas e verdes, aí eu fiz tudo risquinho branco. E aí essa branquinha aqui, ó, fiz o número 8 de chocolate, ó, e coloquei as bolinhas brancas também. Aí esses daqui, ó, são os bolinhos recheadinhos, né? A minha tia já foi embalando aqui, já foi amarrando os lacinhos. Ó, ficou muito bonitinho, muito lindinho. E aí aqui já tem os pirulitos. Os pirulitos, minha tia esqueceu de trazer os adesivos, né? Aqueles adesivos que nós imprimimos. Pior que eu nem sei, eu acho que eu te dei todos, não tem nenhum ali sobrando. Porque senão eu ia mostrar pra vocês como que vai ficar. Ela fez um lacinho, ó. Aí fizemos os pirulitos verdes. Azuis, brancos, e agora eu tô fazendo os pretos. E aí depois ela vai colar o adesivo aqui na frente, aí vocês vão ver lá como que vai ficar tudo, né? Mas ficou muito lindinho, você gostou, tia? Amei, ficou muito lindo. Ai, tá tudo muito lindinho, acho que quando ficar tudo arrumado vai ficar melhor ainda, é. Eles vão ter uma visão melhor. Vai ficar uma visão melhor, exatamente. Esse mesmo modelo de trufa, essas coisas, eu vou fazer pro aniversário da Pérola, tá? Porque muita coisa eu vou fazer em casa, né? Pra dar uma economizada, que não dá pra... É... Como que fala, gente? Como que fala, tia? É, contratar de fora, né? Não dá pra fazer encomendas por fora assim, porque essas coisas acabam ficando um pouco salgadas. Então, muitas coisas assim, esses pirulitos, tudo eu vou fazer em casa também. Aí, depois, quando eu vou fazer o da Pérola, eu posso tentar mostrar pra vocês o passo a passo, que dessa vez ficou muito corrido pra gente mostrar aqui as coisas. Olha, gente, já fizemos aqui os controles, ó, de chocolate. Uso uma forma dessa aqui, tá? Vou deixar o link pra vocês aqui também. E aí os controles, eles ficam assim, tá vendo? Bem fofinhos, ó. Você tem a opção de rechear, né? E tampar atrás, como se fosse realmente controle recheado. Você pode rechear com bolo, com recheio de brigadeiro, alguma coisa assim. Ou então você pode deixar oco. Aqui no nosso caso a gente fez oco só pra poder decorar a mesa mesmo, né? E fica como se fosse uma barra de chocolate. Porque quando recheia, ele fica muito pesado e é muito recheio. E o nosso recheio acabou, então daria muito trabalho pra... Fala, que a gente fazer novo. Fazer o quê? Gente, nem conto pra vocês o que aconteceu. A gente fez tudo esquecemos, começamos a fazer os donuts, depois esquecemos de finalizar, de fazer a decoração. Acabou o chocolate, né, tia? Por fim, não vai ter os donuts mais, porque... E acabou a massa. Acabou a massa. Nós fomos fazendo tantas coisas que esquecemos. Mas tá bom também, já tem bastante opções, né? E, ó, fica assim, ó.
Aí quando desenforma, né, eles ficam assim, bem legais, né? Pronto, gente, ó, já fizemos os cupcakes, minha tia tá levando as coisas embaladas, aí amanhã eu continuo esse vídeo com vocês, tá bom? Mostrando como que a gente vai fazer as coisas lá, ó. Mas tá tudo organizadinho aqui, os móveis de festa também já estão ali, as lâmpadas ela já pegou, e amanhã a gente se encontra, tá bom? Hoje eu vou dormir porque eu tô muito cansada, amanhã a gente continua aqui, né, tia? Ninguém. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why, what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. Ó, rapidinho, fizemos aqui já o arco, né? É, na verdade, eu comecei a fazer o arco certinho, gente, tava girando bonitinho. Mas algumas bolas começaram a estourar no meio, e aí, portanto, começou a bagunçar tudo. Então, resolvemos depois botar as cores aleatórias mesmo. Aqui, ó, é um TNT, e aí eu costurei na borda, por isso que tá assim, ó, bem certinho, ó. Tá vendo? Tá bem costuradinho, por isso que aqui ficou bem retinho. E assim a gente pode reaproveitar depois. Esse arco aqui é aquele arco que eu tenho de fazer o painel, né? E aí eu vou deixar o link pra vocês também. Os móveis também, só que estão todos brancos. Aí minha tia quer botar o TNT, né? Pra fazer o formato de TNT. É, o TNT que eu falo é o TNT tecido. É. E o TNT é formato com nome, né? A letra, né? Bom. E aí a gente vai depois adicionar o resto das coisas aqui. Esses daqui também eu sempre mostro porque vocês me perguntam e pedem o link. E aí, ó, aqui, inclusive, ele é aberto, é oco. E aí, o que, que a gente pode fazer? Esconder aqui sempre as bagunças das coisas da festa aqui embaixo, que são coisas que às vezes precisa servir depois. A gente pode deixar ali, que aí não ocupa tanto espaço, tá? Então é isso. Já mostrei aqui pra vocês. Quando tiver tudo pronto, eu mostro só um pedacinho pra vocês verem como que é, porque o passo a passo mesmo tá no canal da minha tia, Adriana Magalhães. Isso, gente. Siga lá. Siga lá. Gente, meu Deus, tia! Oiê! E o resultado? Gente, tá incrível! Tá a coisa mais linda! Lindo demais! Olha, te falar que a gente, eu e Pamela, a gente tá ó, incansavelmente trabalhando pra hoje. E, nossa, valeu a pena. Cara, valeu a pena. Né, cansaço, porque tá muito lindo, gente. Tem que assistir, hein? Tem que assistir. Bora dar uma espiadinha? Minha tia compartilhou tudo no canal dela. Vai lá, Adriana Magalhães. E eu vou mostrar pra vocês só uma espiadinha aqui que ela deixou gravar. E se eu tô mostrando aqui é porque o vídeo já tá liberado com todo o passo a passo no canal dela, tá? Então corre lá pra assistir. Assiste aqui que vocês vão ficar com gostinho. E corre lá no canal da minha tia porque todo o passo a passo já está lá. Se eu estou liberando é porque ela já liberou primeiro. Gente, ó, tá lindo demais. Arrasamos! Olha o aniversariante ali. Finalizamos aqui a decoração, vou mostrar de perto pra vocês um pouquinho, tá? E tentar explicar um pouco das coisas que nós fizemos aqui. Foi muito corrido, gente, não consegui mostrar montando nem nada e minha tia compartilhou no canal dela, tá bom? Então vocês podem assistir lá no canal dela. As trufas que nós compartilhamos, né, fazendo lá. Esse copinho aqui é um copinho descartável, aí minha tia, ó, decorou a parte de fora, né? Com essa ideia que tivemos. E aí colocamos um pirulito no meio. A tagzinha, ó, a tag do Lucas. E bastante docinhos. Os pirulitos de chocolate também, com os adesivos, né? Vocês viram lá, é, quando eu imprimi. Aqui o bolo fake. Esse bolo aqui é de EVA, ó. Minha tia fez e ensinou lá no canal dela. Aqui são bolinhos embalados que nós fizemos. Aqui as caixinhas é, com 3D, né? O nomezinho do Lucas e a foto dele, ó. Eu mostrei pra vocês lá no canal como que foi feito. Os controles, ó, de chocolate. Ó, o tubete com os desenhos. O cupcake, colocamos essas bolinhas em cima, ó, pra ficar desse jeitinho aqui. Os balões estão no suporte, aquele suporte que eu sempre uso, ó. Esse daqui é o suporte menor e esse aqui é o suporte maior. Acho que aqui pela lateral dá pra ver melhor. As bolsinhas
Foi impresso, né? E aí minha tia montou e ficou desse jeitinho aqui. Tá bem pesadinha também. E todo passo a passo, gente, tá no canal dela, tá? Eu tô mostrando aqui pra vocês irem lá no canal dela e assistir. E aí os docinhos também, ó. A sogra dela que fez os docinhos. E aí as tagzinhas aqui, ó, enfiado no palito. Assim. O painel, gente, nós costuramos, tá? O que, que eu fiz ali, ó? É TNT, minha tia comprou TNT do tema. E aí nós costuramos em volta. Então por isso que ele ficou assim, bem justinho. Olha aqui, tá vendo? Tem uma linha ali, ó. A gente foi costurando e fazendo o formato do círculo. Aí por isso que ficou assim. A ideia aqui do pirulito é o isopor encapado com EVA, tá? Então a gente conseguiu enfiar o pirulito assim, ficar em pé. Aí você pode fazer na cor do tema. Dentro de cada sacolinha, ó, tem vários doces e jogos também. E o livrinho, né, de colorir. A tagzinha ficou assim, ó, do copinho. Esses TNT aqui, ó, são rolinhos por dentro, tipo rolinho de papel higiênico. Mas aí é rolinho que a gente usou do vinil. Aí é TNT em volta e o papel escrito TNT impresso. A saia do cupcake, ó, tinha esquecido de colocar, tá botando a saia agora. O chão fizemos de TNT, é TNT colado com durex. O chão é TNT, ó, TNT colado com durex. Aí fica como se fosse um tapete. E aqui em cima do buffet, ó, ficaram ainda algumas sacolinhas, alguns copinhos e também a pipoca. Essa pipoca ficou com adesivo, lembra que eu mostrei pra vocês? Aquele adesivo da pipoca do Lucas, ó. Aí colamos na frente e o saquinho tá lacrado com... lacramos com a prancha de cabelo. Wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Minha mãe tá aí, ó, atrás. Oi, gente! Olha os presentes lindos que ela trouxe pra Pérola, gente. Estamos aqui no meio da festa, né? Olha que coisa mais linda. Calma aí, deixa eu mostrar aqui esse modelinho. Olha, gente, que coisa mais linda pra Pérola. Esse tô aí apaixonada. Foi o André que deu, ó. Que coisa mais linda. Tô ó. Apaixonada nesse modelinho. É, ela trouxe um tamanho maior, porque eu também pedi. Vocês sempre estão vendo a Pérola de meia, né? Porque o sapatinho não fica no pé dela. Primeiro que ela tira e não anda também, então o sapatinho acaba não sendo uma coisa muito necessária agora. Aí ela trouxe um tamanhozinho maior pra que daqui a 2 meses tá bom pra ela usar. Já vai fazer um ano, né? E aí vai ficar ótimo pra ela usar. Ó, tem esse aqui também, tô apaixonada. Esse aqui foi da minha mãe, né, mãe? É, esse foi o que dei. Olha. Ó, que gracinha. Esse é de velcro, né? É, de velcro. Eu comprei de velcro pra poder depois ela mesma ficar tirando, ó, tirar dos pés, ó. Apaixonei. Ela vai querer puxar, isso aí. Tem a calça foi o André que deu junto com o conjuntinho do... da sandalinha. É, pra combinar com as mesmas cores. Olha que lindo, gente. Coisa mais linda, gente. Muito. Apaixonei. E tem outra coisa apaixonante também. Olha, meu amor. Filha, seu presente. Olha. E esse foi o vestidinho que eu dei. Olha que coisa mais linda. O bom é que ela já pode até começar a usar daqui a pouco, né? É. Porque tá... Já será que já dá nela? Não, tá vai ficar um pouquinho larguinho. E eu comprei com manga. O quê? Será que até ela usar vai perder a... Vai? Mas isso não tem importância quando é manga, sabe? Porque essas manguinhas, quando é larguinha, dá pra levantar aqui. Fazer um 3/4, né? Eu faço com ela, ó. Ah. Tá muito calor, eu boto assim e puxa 3/4, ah, tá. E aí sai frio abaixo, não tem problema. Ah, tá. Mas qualquer coisa também você pode trocar pro número menor. Não, eu vou não. Eu não preciso. Ah, que bom que você gostou. Eu amei demais. Então bora lá curtir a festa? Vamos curtir a festa. Então dá um oi pros seus seguidores. Oi, gente. Vamos curtir a festa junto? Bora! Ah, já tô filmando já. Pérola! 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 Que pérola? Pérola! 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 Êêêê! Foi! Aí eu mesmo sabia que tá filmando, você pode bater uma foto deles aqui, né, filho? Parabéns a você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você.
seu amor. Sobra de novo. Fez o pedido? Fez o pedido? Fez o pedido? Dá um tchau aqui pro seu irmão. Tchau. Lucas, fala aqui, gostou? Gostei. O que você achou da sua festa? Bom. Fala direito com a prima. Bom. Bom? Ah, então tá. Filha, você tá séria aí com o tio? Acabou de acordar. Você de sono ainda. Não, amor. Filha, amigo, eu mastigo tanto, gente. Esse meu dentinho faz sucesso, todo mundo ama. É, meu pai fala que é meu chiclete. Pérola. Pérola. Aqui, amor. Pérola. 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 Né, aí? Pérola. Tô balançando com o titio. Pérola, amor. Amor da minha vida. Mastigo.